nem sei quantos milhões que deram, gente. Mas peguei. Ó. Tudo isso? Agora eu vou lhe guardar na caixa. Fui descer de cima do negócio, né? Acabei descendo, batendo o joelho. O joelho não, abaixo do joelho. Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? Canela, você tá louco. Tá demais. Aí, gente, eu vou deixar ela aí. Até tirar uma foto dela. Aí, ó. Já aproveito e vou filmar aqui pra vocês poderem ver as mãos. Dói demais. Aí, gente, eu vou deixar ela aí. Até tirar uma foto dela. Aí, ó. Já aproveito e vou filmar aqui pra vocês poderem ver as mangas. Lá onde eu falei que eu ia, não vai dar pra ir. Deixar pra outro dia. Ó. Vou tomar o máximo de cuidado possível. Não sei se já tá tendo, mas eu ouvi uns barulhos aqui. Como se fosse abelha. Essas mangas suas que tá caindo aqui são espada, né? Aí. Então, pessoal, finalizado aí, graças a Deus. Vou mostrar pra vocês aqui minha perna. Olha o que eu cacei pra mim. Ah, sério? Ih, rapaz. Eu vou deixar borrado, é claro, aí pra vocês. Já está borrado. O vídeo não cai. Mas é isso. Vou voltar pro lugar de onde eu vim. Eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Na verdade, gente, é pra poder só finalizar aqui a filmagem. Ah, então, pessoal, vou finalizar o vídeo. Vamos voltar de onde eu vim. Ah, agora eu entendi. Tá certo a sacola bem, mas eu vou voltar. Agora eu saquei. Pra vocês poderem ter uma visão ampla. Agora todas as peças se encaixaram. Do lugar. Tá? Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que possa ficar esquisito olhando assim. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, comente e compartilhe. E se vocês ainda não são inscritos no meu canal, se inscrevam. Até mais, se quiser. Tô vindo aqui pra arrancar um tampo da canela aí. Eu tenho que ir embora agora. Você é pra ter chamado. Então, de novembro, último dia do mês de novembro. Ai! Indo embora da roça! A gente podia fazer uma aventura uma hora e vir cortar um pedaço de pau, de lenha. Cortando e ajuntando. Sim.
Eu cortando, você ajudando. Ó. Isso, velho. Precisa ser tipo escravizadas, não. Só uns galinhos pra fazer um vinho. É, tá bom. What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? I'm not afraid to
Chegamos, pessoal. Ai, é que fim. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, comente e compartilhe. E se vocês ainda não são inscritos no meu canal, se inscrevam. Até mais, se Deus quiser. Fui.